Neste vídeo eu vou te provar que todo mundo já fez, já desenvolveu em algum momento da vida, pelo menos uma vez na vida, algum tipo de projeto. Mesmo sem saber. Ah, e fica comigo até o final que eu tenho um recado importante para você. Vem comigo! Eu percebi que tem muito conhecimento valioso na área da administração, especialmente na área da economia. Que poderia beneficiar muita gente, mas que por desconhecimento destas técnicas, algumas pessoas ou muitas pessoas acabam não tendo acesso a estas ferramentas valiosas. Então, meu objetivo com esse vídeo é auxiliar pessoas que trabalham, que vêm de outras áreas, que trabalham com outras coisas, a terem acesso a esse conhecimento, que possam aplicar isso em suas vidas, nas suas vidas no, no dia a dia, diário, para transformar suas vidas em vidas melhores, ajudando assim. Você a conquistar os seus sonhos e gerenciar melhor a sua vida, de uma forma melhor e mais efetiva. Por quê? Algumas pessoas que veem algumas pessoas terem sucesso na vida acabam dizendo: Ah, foi sorte. Não, não foi sorte. Essas pessoas se prepararam para chegar ao sucesso, elas tinham as ferramentas necessárias para chegar onde elas queriam chegar, e é exatamente isso que eu quero ensinar a vocês nessa série de vídeos que eu vou lançar. Mas, para isso, primeiro eu vou te provar que você é um grande gerente, que você é de fato um gerente, que você já fez, já realizou, já desenvolveu com sucesso pelo menos algum ou um projeto na sua vida. Vamos lá? Tá, mas então, o que é projeto? Vamos ver a definição do termo: projeto é um plano, um evento único, ou seja, acontece uma vez somente não é um evento que se repete e é um evento um plano com início meio e fim parece um nome meio estranho mas olha só se você reforma a sua casa o seu quarto isso é um projeto afinal você não vai passar o resto da sua vida reformando a sua casa ou o seu quarto né se você pretende comprar um carro por exemplo você precisa ter um projeto financeiro para isso você precisa talvez reajustar o seu orçamento tirar colocar coisas se planejar para a aquisição de, de, um, de um carro, por exemplo. Para isso, você precisa de um projeto. Montar um negócio online ou presencial, abrir um canal no YouTube, mudar de emprego, requer um enorme planejamento. E, para isso, o nome que se dá é um projeto. Veja que, para todos esses eventos que eu citei aqui, você precisa de uma data de início e uma data de fim. Embora você não saiba exatamente quando você vai finalizar esta empreitada, você precisa ter uma ideia. Você também precisa ter uma ideia do que você vai precisar para realizar aquilo que você deseja alcançar. Ou seja, um planejamento, um plano, uma ideia mínima de como fazer o que você deseja fazer. Agora que você já sabe o que é um projeto, e descobriu que você é um verdadeiro gerente, uma verdadeira gerente. Fica de olho no próximo vídeo que eu vou estar lançando até a próxima semana, onde eu vou te ensinar a fazer o planejamento pessoal da sua vida para você alcançar de fato todos os seus planos para o ano de 2022. Você também vai descobrir qual é o segredo, o que eu precisei fazer para alcançar todos os planos que eu me propus alcançar até hoje. E para terminar, neste domingo eu vou estar realizando aqui no canal do YouTube uma análise sobre o livro A Síndrome do Bonzinho. Às 16 horas no horário de Brasília, não perca. Ativa o sininho para receber a notificação, tá bom? Beijo, tchau, tchau.